Beleza, meu povo? Olha onde a Shockmaster veio. Sabe para fazer o quê? Mostrar bicho bonito, mostrar bicho diferente. É o que a gente mais gosta de fazer. A cidade é Campinas das Missões e o estado é o Rio Grande do Sul. E quem recebeu a Shockmaster aqui é o Márcio. É o Márcio Dresch, é alemão. Obrigado por receber a Shockmaster aqui, Márcio. Eu que agradeço, né, a presença de vocês, é uma honra. A gente está acostumado a assistir pela telinha, né? Ah. E hoje a gente tem vocês aqui conosco. Ó, prazerzão mesmo. Eu estou muito feliz, é a primeira vez que a Shockmaster grava aqui no Rio Grande do Sul. E o Márcio, vocês vão ver, a criação dele é um luxo. O cara é caprichoso demais. Que bicho que tem aqui, Márcio? Tem fazão, pavão. Rosela, ringneck, tucano, aquáticos, aquático, patinho, ganso, o que mais? E as florzinhas. Gente, tem uma coleção de flor aqui que é incrível. Então, ó, não dá para ficar de fora. Esse vídeo tá muito legal. Quer ver bicho bonito? Quer conhecer coisa diferente? Vem comigo. Ó, antes de começar a mostrar os bichos de verdade, eu vou mostrar esse bichinho aqui, que é de mentira, mas parece de verdade. É o dinossauro do Márcio. Vem aqui, Márcio, fala pra gente desse dinossauro aqui. Como é que é? Da onde que você teve essa ideia de colocar esse bichão aqui? Esse dinossauro aqui é o dinossauro Rex. Nós temos aqui na nossa cidade um artista plástico que fabrica esse tipo de obra de arte. É, inclusive, ele é um dos artistas que tem muitas obras lá na cidade de Gramado, num dos maiores parques temáticos do Brasil, que é a Floribal. Ele é importante. Como que é o nome dele? É o Clóvis Dapper. O Clóvis? E o Miguel Dapper. São dois irmãos que são... Dois irmãos. É, e esse aqui quem fez foi o Miguel Dapper, que são dois artistas aqui da nossa cidade. Ó, o trabalho dele é incrível, gente. Parece de verdade, é uma coisa de louco. Será que o bichão que existia antigamente lá na época dos dinossauros, ele é desse tamanho? Esse aqui, a estrutura dele é conforme o registro dos livros do tamanho real. Rapaz, mas é muito grande. Imagina um bichão desse aqui de verdade, ele ia comer todo mundo? Ainda bem que acabou. Olha que coisa linda, olha os pezão, olha a zunjona. Rapaz, como que é? Ele foi colocando de pouquinho em pouquinho? Ele é feito de concreto, né? Concreto armado. Dentro tem uma estrutura de ferro e ele vai jogando com a mão o concreto. Rapaz, isso é muito grande. Gente, mas vem comigo aqui que eu vou mostrar uma coisa diferente para vocês. Vem comigo. Olha, gente, que maravilha. O nascimento de um dinossauro tirano. Como é que é o nome? É o Tiranossauro Rex. É o Tiranossauro Rex nascendo aqui, ó. Desse ovão aqui. E vou falar uma coisa. Esse ovo aqui foi chocado numa chocadeira da Shockmaster, porque a Shockmaster produz as melhores chocadeiras do mundo. Então você aí de casa que está me assistindo, você tem um ovo de dinossauro? Deixa comigo, compra uma chocadeira da Shockmaster que ele vai nascer, igual isso aqui, beleza? Gente, mas agora falando sério, ó, o Márcio, esse é um empreendimento muito lindo que está só começando, só gateando. A intenção, fora ser um criador já, que está no início, um criador maravilhoso de aves fantásticas, que é a paixão aqui do Márcio. E ele vai fazer, conta pra gente um pouco aqui, o empreendimento vai ser uma mini fazenda para visitação, um resort, né? É, o nosso sítio aqui ele vai ser dividido em duas partes. Uma é o criador comercial de aves exóticas, né? E a outra parte a gente vai fazer para visitação. Vai ser uma mini fazendinha, né? A gente vai ter, além de visitação dos fazões, aves aquáticas... A ideia é colocar avestruz, emu, diversas outras aves, além de fazer um trabalho pedagógico com crianças, com escolas. Olha que bonito! Que o objetivo é justamente um trabalho pedagógico com escolas. As aves são lindas, são maravilhosas e a ideia é proporcionar às crianças que elas também tenham conhecer essas aves, né? Então a gente ainda não tem data assim para abrir oficialmente, o trabalho ainda está muito no início, mas já tem muitas pessoas que vêm visitar a gente aqui. Então esse que é o trabalho legal, essa é a parte legal, é mostrar para as pessoas as aves, os bichos e fazer um trabalho pedagógico também com a questão dos dinossauros. Que bacana, que trabalho bonito, um trabalho didático, né? E essa, gente, é a sementinha que o Márcio está plantando de algo muito grande que eu tenho certeza que vai ser, tá? Te desejo toda a sorte e quero que você faça um convite para mim.
Quando tiver mais adiantado, que tiver com as mini vaquinhas, os mini cabritinhos, que tiver mais dinossauro aqui, eu quero que você convide o Jaco Márcio para voltar aqui. Combinado? Combinado. Então tá aí, ó, todo mundo de testemunha lá. Vai me chamar de volta. Eu quero voltar aqui, eu quero ver isso aqui gigante, cheio de dinossauro e bicho e tudo pra todo lado. Ih, é. Vem comigo. Bem, gente, agora estamos aqui no recinto onde o Márcio já iniciou a criação de ringue. Márcio, eu queria que você falasse um pouquinho de você assim. É, como que nasceu essa coisa de bicho, de criar passarinho, de sair da cidade com a família e vir pro sítio? Conta para o pessoal lá de casa. É, eu crio bicho desde pequeno. Eu comecei a criar os famosos galos de rinha, né? Os galos de peleia. É, lá na época de pequeno. E com o tempo, eu passei a me interessar pelas aves também. Foi mais na época da pandemia, assistindo os vídeos da Shockmaster. Não é brincadeira. Eu comecei a gostar de fazão, de conhecer fazão, de me interessar pelo animal. Através dos vídeos da Shockmaster. Obrigado. Na época da pandemia. E foi uma coisa ao natural. A gente adquiriu um casal de fazão, aí foi outro. E aí num criador que eu fui buscar um casal de fazão tinha ringneck, aí eu já me interessei pelo ringneck, e aí veio Rosella, e assim estamos. Agora entramos com os aquáticos, né? Então a ideia é montar um espaço com natureza e animais, para viver uma interação com a parte de bicho e natureza. Né? Essa decisão assim, de você pegar a esposa com os filhos pequenos ainda e vir para o sítio, foi uma decisão fácil ou não? Na verdade, ela foi ao tempo. A gente comprou a propriedade aqui com o objetivo de fim de semana. Né? Então eu trabalho. Uma saca de lazer. Eu trabalho 17 anos com captação de leite, com leite. Que você trabalha com produtor de leite, a carga de tensão ela é grande. E o objetivo era justamente no final de semana chegar num lugar onde não pega telefone. Aqui não pega telefone, não tem sinal de internet a não ser com Wi-Fi. Então um lugar para você descansar. E aos poucos. Só que aí o que acontecia? A gente chegava aqui no sábado, no domingo, trabalhava, quando tava tudo bonito a gente ia embora. Uhum. E com o tempo a gente pensou, peraí, mas agora que a gente pode sentar, tomar chimarrão, apreciar a bicharada, apreciar o lugar, a gente vai embora. E aí começou que a gente ficou não mais só sábado e domingo, a gente já ficou domingo de noite, daí a pouco a gente já veio na sexta, e aí a gente ia uma vez por semana pra cidade pra limpar, praticamente. E com isso a gente optou em morar aqui, né? Então tem muito por fazer, a gente tem muitas ideias, propriamente a parte da moradia ainda tem bastante coisa pra gente terminar, mas assim, é um lugar onde é que a gente se sente bem, a gente faz o que gosta no lugar onde a gente gosta de estar. Olha aí, meu pai sempre fala que quando você faz o que a gente gosta, você precisa trabalhar. Tem uma frase de um grande criador do Paraplace, ele dizia assim, se você não quer trabalhar, é só você fazer o que você gosta. Aí. Aqui a gente não trabalha, aqui a gente faz o que gosta. Só faz o que gosta. E a patroa, quem gosta das plantas é a patroa? É a patroa. Porque, gente, vocês vão ver no vídeo a seguir aí a quantidade de plantas que tem, e eu quero saber o nome de algumas aí, e eu quero um presente. Quero que você me dê uma para me levar para o Paraná. Com certeza. Recordação. Com certeza. A quantidade de plantas que tem é incrível, então acho que quando junto isso aí, você gosta do bicho, ela gosta das plantas, foi uma combinação perfeita, né, para vir para... E as plantas têm uma curiosidade interessante. A minha esposa, ela tinha problema de depressão, e com as plantas, né? Olha isso aí. A interação com as plantas, ela ajudou em muito. Olha uma matéria para fazer uma live aí lá na Shockmaster, hein? Olha aí. Então, essa interação das plantas ajudou bastante na questão da superação da depressão. Olha que bagaço, que história bonita. Gente, mas é o seguinte, nós viemos aqui para ver o quê? Bicho, vamos ver bicho? Vamos ver bicho. Então vamos ver bicho, vamos começar aqui. O que é esse bicho verdinho aqui? Já sei o que é isso daí. É o ringneck, famoso ringneck. É o ringneck, olha que lindo. Olha a quantidade que essas aves do Márcio são
mansa, gente. É impressionante. Esse aqui é um ringneck. Esse é um ancestral. É o verde, né? É o verde ancestral. Mas, por exemplo, esse que tá em cima ali, não é o verde ancestral, já é uma variação, né? É, ele é o verde cinza. Aham. Uhum. É muito bonito. E o ringue é isso daí. Acho que é isso que encanta no ringue, né? É muita cor diferente, né? É muita cor diferente. Até porque, por exemplo, eu não entendo muito de ringneck, mas até pra gente aprender o nome das cores já é difícil, de tanta cor que tem, né? É muita coisa. Quando você começa, até você dominar... Até aprender tudo. Bom, aqui a gente já tem um casal de rosela lindo, né? É uma rubina? Não, aqui é uma rosela, é um macho ancestral e a fêmea canela. Ah, uma fêmea canela, lindo o casal. Aqui, mais pra cá a gente tem... E agora tá hiper na moda essas cores azuis, né? Estão azul de ringneck. É um casal onde o macho é azul e a fêmea é a verdinha, é isso? É uma verde que porta azul. Ah, entendi. Então aí vai nascer mais azul que a verde. É, aqui pode tirar tanto azul quanto verde. Mas numa formação dessa, como ela já porta o azul, a probabilidade é maior de nascer maior azul. Maior de nascer o azul. Aham, que bacana. Aqui, gente, você sabe que eu gosto muito das roselas. É um bicho... que come pouco, é um bicho silencioso, é um bicho quietinho, né? Não é um bicho assustado, né? Comparado com o ringneck, a rosela, ela é muito mais calma. A rosela, ela é bem mais calma comparada ao ringneck. Você gosta das roselas? Eu acho muito bonito. Gosto demais. Você sabe, gente, mudando aqui um pouco de assunto, enquanto aparecem os bichos aí na tela, você sabe que essa região aqui é uma região muito bonita, a cultura... por exemplo, a gente que vem lá no Paraná, por exemplo, o choque de cultura é muito grande. Desde a da alimentação, as pessoas mesmo, né? Predomina a cor mais europeia, né? No caso aqui, a região toda ela foi colonizada por alemães, né? Aqui a gente tem a colonização alemã, a colonização russa. Campina das Missões é a capital brasileira da imigração russa. Olha que bonita a história. Aqui foi a primeira colônia russa do Brasil, do Rio Grande do Sul, foi aqui em Campina das Missões. E eles, gente, quando eles estão na família, entre eles, né? Lógico, quando a gente que está aqui de fora, eles não fazem isso. Mas entre eles conversam num dialeto que você não entende nada. Eu fiquei ali prestando atenção e não entendi nada. A moça veio falar comigo, eu não entendi nada. Que língua é essa que ninguém entende nada? Aqui no Rio Grande do Sul, aqui na nossa região, ainda é muito comum o dialeto alemão, né? Então, como é uma origem, muitas famílias de origem alemã, aqui nas famílias, principalmente as famílias mais antigas, né, de mais idade, ainda se fala muito alemão em casa. Né? Existem famílias ainda que não se falam português no dia a dia. Por exemplo, eu vi que você tem um filho pequeno, você já tá ensinou para ele o alemão? Não aprende. A gurizada nova não se entende. Por causa da internet, por causa de tudo. É. Você aprendeu com o pai e com a mãe? Eu aprendi com o pai e com a mãe. Mas ninguém entende nada daí? Ele fala que você ninguém entende nada? Ou entende? É uma estratégia que a gente tem. Quando quer falar uma coisa que o Bruno não entenda, é. Então é bom, é. Mas eu acho que eles também não entendem, não. Nem quando conversam um com o outro. É muito enrolado, é muito atrapalhado. Vamos ver, bicho. Vem comigo. Olha lá. O que que... Olha que casal bonito. Nossa, que casal bonito, hein? Esse é um casal de filhotes. Rapaz, né? Mas que bonito. Esse é o que tá na moda agora, esse tipo de... Esse é um pali de violeta. O violeta tá bem na moda, né? E essa é uma fêmea muito bonita. E o macho é um azul turquesa. O turquesa dá uma cor muito bonita na asa, né? Qual que é o macho, qual que é a fêmea? O macho, o turquesa é o de cima. O que tá em cima. O que pinta verde por cima do azul. É muito bonito. Esses são casais novos ainda. Esse é um casal 2023, é um casal de filhote. Então, quando ele mudar de pena agora, vai ficar mais colorido ainda. Vai ficar mais bonito ainda. Mais marcado ainda. É. Muito bonito. Opa, aqui a gente tem mais um casal de rosela. Você fez uma alternância, né? Um casal de ringue, um casal de rosela. Isso. Muito bonito o casal. Como a gente não usa as divisórias,
eu coloquei, alternei um casal de cada espécie, um de rosela, um de ringneck, para evitar que o macho olhe para a fêmea do vizinho. Ah, entendi. Pra... E para evitar briga também, briga, pegar pela gaiola ali o ringue, né? Então, assim você fica, deixa separado os rings. A gente deixou um espacinho, né, de em torno de 5 centímetros entre as gaiolas, mas mesmo assim a gente alternou ainda para justo, para não... Para não ter perigo. É. Uhum. Olha, um casal muito bonito também. É... De uma cor... Me agrada muito, sabia? Esse tipo de ringneck. É... Puxado pro branco, né? Acho que eu não sei como que fala... Esse nome é... Esse é o Pallid cinza. Pallid, né? É, é o que Pallid. Seria o apagadinho, fica, né? É, o... Tanto o Pallid quanto o Clear Tail são aves muito bonitas, né? Porque elas clareiam, né? A parte da cauda, do rabo. E é muito bonito. É uma ave bem... Bem, na verdade, o Pallid são meus preferidos. Eu também. Pallid e Clear Tail são meus preferidos. Eu adoro essa cor, Pallid. A gente gosta de todos, mas se tiver que optar por algum, Pallid e Clear Tail são os... Aqui a gente tem mais um casal. Olha, essa rosela é diferente. Essa é a rosela Adcistus. Essa é a Adcistus. Olha lá que lindo! Fala um pouco pra gente desse bichinho, Márcio. Esse é um casal de rosela Adcistus no padrão ancestral, né? Então, também são filhotes do ano 2023. Então, a gente vai tentar reproduzir esse ano, mas é o mais provável reproduza com 2 anos, né? Ela é muito bonita, né? E o macho sempre maior, né? O macho é aquele que tá mais em cima, a fêmea é essa que veio pro puleiro agora. É, a fêmea é... O macho, ele tem... Ele é um pouquinho mais encorpado na parte ele da é nuca. Ele é mais largo, mais, né? É, a cabeça largo. Maior. Bem lindo esse casal aqui. Vamos lá. Vamos ver mais aqui. Opa, aqui tem um casal de ringneck amarelinho, que... A cor amarela, como que chama nos ringues? É o lutino e o outro é o e o macho é cremino, né? A fêmea é a lutina, que é toda amarela, e o macho é o cremino. É aquele que é o mais apagadinho, é ali, um né? É, o amarelo mais apagado. Aqui vai dar sempre a sempre nessas sai nessa coisas. Linha, sai nessa linha. Ou nasce cremino ou nasce amarelinho. Pode sair também fêmea albina, né? Pode sair entendi. Também o albino. Né? Pode o sair. Todo branco, né? Que bonito casal. Ringneck. É, aqui a gente tem mutações mais básicas, como o objetivo inicial é trabalhar com ave pet, né? Ave mansa, então a gente tem cores mais básicas, né? E, gente, o sistema que o Márcio escolheu, vocês podem olhar aqui, até queria te elogiar pelo capricho, pela limpeza. Pega aqui embaixo, calma. O Márcio optou em colocar areia, que eu acho muito legal isso aqui, porque fica fácil para limpar, organiza muito, fica bonito, não fica mau cheiro, fica sequinho a criação. Eu gosto muito desse sistema de gaiola suspensa com areia embaixo. Gente, a Shockmaster fabrica essas gaiolas suspensas. Então você que está vendo aí no vídeo, quer uma gaiola como essa aqui do Márcio, quer colocar na tua criação, conversa conosco, está aparecendo aí na tela o link para você adquirir esse tipo de gaiola, que é um sistema que funciona bem, né, Márcio? É, a gente optou em todo o sítio, tudo que a gente tem uma instalação simples, não é nada caro, nada luxuoso, mas é uma instalação que ela proporciona bem-estar para a ave e ela é fácil de manejar. Então, aqui a ave, ela pega tanto sol da manhã, ela pega chuva, ela pega claridade, ela pode se abrigar, né? Tem parte fora, parte debaixo do telhado. E a limpeza é muito fácil, você pega em 5 minutos, 5 ou 10 minutos, você faz toda a limpeza aqui. Entendi. Aí no inverno, eu imagino que aqui deve ser frio no inverno. É por isso você que puxa a gente tem essas cortinas aqui, né? Então a gente tem ao redor as cortinas de plástico justamente por causa do vento, né? E é tudo muito bem feito. Ó, repare o corredor antifuga, ele colocou uma tela, né, para proteger, então não entra predador de fora para dentro. Outras aves não conseguem entrar aqui, rato não consegue entrar aqui, o que é muito importante, né? E às vezes, gente, você que quer criar, às vezes você vê os vídeos, até da Shockmaster mesmo, aquelas instalações... paradisíacas, e não precisa, às vezes com a instalação simples você consegue
ter. Porque o bicho não liga, o bicho vai aumentar de qualquer jeito, gente. O que o bicho precisa é de um conforto, de comodidade. Então, o Márcio fez um sistema simples, muito funcional e que funciona muito bem e sem gastar um horror de dinheiro, né, Márcio? A gente procurou fazer uma coisa dentro do nosso orçamento, dentro das possibilidades que a gente tinha, mas que fosse funcional, que proporcionasse bem-estar para a ave. Ele tá de parabéns, o cuidado, o zelo, o carinho que tem com os bichos é uma coisa incrível, parabéns mesmo. Bem, aqui a gente tem mais um casal de rosela, não é uma rosela comum, né? Essa é um casal de rosela penã azul. Ah, essa já é diferente. É. Então você tem três tipos de rosela aqui, você tem a exímios, a atitos e a de penã. Eu não consigo falar isso aí. A de cistos? A atitos. Aham, isso aí. E essa daqui é a penã. Isso, essa rosela penã, ela é uma rosela mais encorpada, mais robusta, maior do que a exímios e a atitas. Você sabe que a penã é uma ave muito bonita e ela tem várias mutações, né? Tem várias. No Brasil já tem várias, né? Várias mutações. E aqui a gente tem, são casais mais básicos, mutações mais básicas, porque a gente está iniciando na criação. Então, eu sou, na verdade, um criador iniciante, a gente está montando uma estrutura, está iniciando. E todo início você tem que aprender, você tem que ter conhecimento, você tem que buscar conhecimento, você tem que aprender. Então, por isso que a gente optou iniciar pelas mais básicas, para ali na frente chegar umas aves mais de valores mais agregados. Entendi. Ô Márcio, então a intenção tua para esse ano é produzir filhotes para vender como pet. A nossa ideia aqui com as aves que a gente tem é trabalhar filhotes para pet. Alguma ave a gente vai ficar para ampliar plantel, principalmente a parte dos pálides, que a gente pode tirar pálide verde, pálide azul, pálide violeta, algumas para aumentar plantel, mas a grande maioria é para ave pet. Entendi. Então você vai precisar de uma alterada choque master. Bota lá na cadernetinha lá que você vai precisar de uma UTA para tratar o bicho na papinha. Com certeza. Bora, vamos ver bicho, vem comigo. Olha gente, uma coisa que chama a atenção, que me agrada muito, são as plantas. Eu adoro plantas. E quando coloca a planta no viveiro, gente, aí fica legal demais. Olha que bonito. Ele plantou agora ainda as plantas recentes, mas imagina quando isso aqui formar, né? Eu tava me dizendo que vai pendurar vasos aqui. Isso aqui vai ficar maravilhoso e achar que mais vai voltar aqui para filmar, hein? Bem, gente, todo criatório precisa ter um lugar. Quando você recebe uma ave de fora, você não sabe se aquela ave, como está a saúde daquela ave. Explica pra gente, Márcio. Por que que tem que ter esse local aqui? Como chama? Aqui a gente é a nossa quarentena. A gente fez um espaço afastado, bem simples, bem sem muita, mas afastado do criatório. Então aqui a ave chega, ela entra, ela fica aqui, a gente deixa ela aqui. Em torno de uns 60 dias elas ficam aqui. Entendi. E a gente observa, a gente manda para fazer exame de sanidade, a gente observa a ave e não tendo nenhum problema, daqui ela vai para o criatório. Então vem comigo, vem aqui conhecer aqui dentro, olha. A instalação é uma... Então, gente, você quer começar na criação de aves, tem que fazer a coisa certa. Mesmo o Márcio agora, que está no início ainda da criação, é tudo certinho, tudo como deve ser. Ele fez uma sala bem arejada, bem iluminada, onde ele tem a opção de puxar a cortina se ele quiser. Então, toda ave que ele compra, que vem oriunda de um outro criador, ele deixa aqui. Aí, mesmo ele deixando a ave aqui, ainda faz o exame, para ter total segurança de que essa ave não tem nada, para não levar uma doença lá para dentro do criador, né, mano? Aqui a gente tem aves que são os red, que a gente adquiriu, na verdade, de um criador, são quatro casais de red, para usar como ama, né? Principalmente da rosela. É um excelente ama. E tem um casal de ringneck também que a gente pegou de um criador aí em troca de fazão, e que a gente tem ele aqui ainda em quarentena. Então, no mínimo, a ave fica aqui 60 dias ou mais? A gente deixa ela aqui de 45 a 60, conforme o fluxo de ave. Aí você fica observando, você viu que tá tudo certinho, tudo belezinha, aí leva pro criador. Aí leva pro criador. Que bacana, legal, né, gente? Vamos ver mais bichos, não acabou, não.
Bem, gente, a intenção do Márcio é ter vários bichos. Então ele já iniciou com o projeto das aves aquáticas. Vem comigo para você ver que lindo que são esses bichos aqui. Fala pra gente desse bichinho aqui, Márcio. Aqui a gente tem o Carolina Branco, e um casal de ganso do Egito. Né? Então a gente tem dois casais aí de aves. Vieram agora, recente, fim de semana. Então a gente está iniciando na parte de aves aquáticas também. É um bicho muito bonito. O ganso do Egito é um bicho bravo, você sabe disso daí, né? Uhum, ele é complicadinho, que nem agora que entra essa ave de essa época de reprodução. Ele fica bem agressivo com outros bichos, né? Inclusive pode até matar, às vezes. Uma coisa assim que eu gostei muito é os viveiros. Olha que bonito, gente. Ele usou eucalipto. Essa tela, eu não sei como chama essa tela aqui. É uma tela, a gente chama ela de tela de passarinho, que é uma tela, na verdade. É uma tela fina, né? É fina, ela é antipássaro, né? Ela não. É bem bacana, porque não entra predador, não entra pássaro, não entra nada. E uma coisa interessante que não é muito comum da gente ver é que ela também é fechada em cima. É, aqui a gente fechou por cima. Pela questão dos predadores. Primeiro porque protege dos animais silvestres. De tudo, né? De tudo. E dos principalmente predadores. Aqui, como a gente está no interior, é área de mata, tem bastante predador. Você sabe que eu também crio os mandarim lá, os carolina, e eu tenho um problema demais com predador. Porque as minhas baias não são fechadas em cima. Então, quando tem filhote, se você deixa dentro da baia, dentro do viveiro, o gavião vem e come. E come. Aqui o gavião não é nem tanto, mas assim a gente tem problema aqui de raposa, de raposa, gato, cachorro do mato, então uma série de animais. É porque tá bem na borda mesmo, né, da mata, né? É, e aqui a gente tem um corredor de mata que é bem grande. Então uma sanga que passa e um corredor de mata, ele se estende. Então aqui tem bastante animais, né, de mata. Animais selvagens, né? É. Tem bastante predador. Gato do mato, que é gato terrível, mato, né? Tem também. Vem comigo. Vão, aqui tem mais uma baia. E espaço, gente, para fazer viveiro, tem demais. São 16? São 35 mil metros quadrados. 35 mil metros quadrados, gente. É um empreendimento gigantesco. Olha lá, olha quem vai chegar conosco aqui. Vou mostrar aqui, ó, o Bio correndo. Aqui na caravana. Ó, pastelzinho, recepção. O Márcio é fantástico, né? O Márcio é uma pessoa incrível. Pertinho. Ó, você ganhou um amigo pro resto da vida, viu? Você tem um amigo pra sempre. Você eu já sou. Vandão, Shockmaster. Olha aqui o Marcinho. Ô, vida boa, hein? Ó, a gente trabalhando e você fazendo... Ó. Ah, pra mim? Então eu vou dividir com o Márcio aqui, porque eu sou bom de coração. Aqui, ó. Vamos comer aqui. Ó, tá servido? Shockmaster e Bill, pessoal, viajando pelo Brasil. Acompanhe lá no canal, não perde nada, esses vídeos incríveis. Mostrar coisa bonita, né, Bill? Show! Isso aí, pessoal. Obrigado, Bill. Valeu. Aqui a gente tem... Você sabe, Márcio, que eu adoro esse bicho aqui. Esses são os mandarim, que eu acho que é uma ave apaixonante, assim, para quem gosta desses aquáticos, é uma ave fascinante e ornamenta muito, né? O mandarim é uma obra-prima da natureza. Ele é todo desenhado, né? Ele parece que foi esculpido. É uma ave fantástica. Ele é todo pintadinho. O Carolina também, né? Os dois são muito parecidos, muito bonitos. E o sistema das baias, gente, é bem interessante, ó. Ele fez um laguinho artificial, né? É muito simples para limpar, fácil de limpar, né? Você só puxa o cano, a água já desce. Né? Com certeza tem embaixo aqui um sistema de drenagem. Que vai embora. Então é assim, é tudo é muito pensado, é muito bem planejado. O Márcio planejou tudo muito bem. Então fica prático, porque às vezes você quer criar e não organiza a tua criação, depois fica difícil, né? Fica ruim de cuidar do bicho, o bicho sofre, o dono sofre. É, e Vanderlei, aí vem uma coisa muito importante. A gente tem a oportunidade de planejar a estrutura graças a vocês, que viajam o Brasil aí mostrando. Oh, obrigado pelo elogio. Mostrando as estruturas que tem. Porque tudo que a gente montou aqui, a gente buscou conhecimento na internet, nas lives, nos canais de YouTube, nos vídeos, a gente buscou, além de ter visitado alguns criadores, mas a gente buscou também muito conhecimento na internet. E foi através dali que a gente tem a oportunidade de conhecer esses sistemas, né? Você sabe, Márcio, que eu gosto muito de explicar para as pessoas a forma de criar e a forma de criar certo. Porque é justamente, porque o sucesso do criador é o sucesso da Shockmaster.
Então quando o criador vai bem, que ele cria certinho, que os bichos aumentam, a Shockmaster fica feliz, porque quando o criador faz aquela coisa tudo errado, ele desanima. Porque daí vira trabalho, o bicho adoece, o bicho sofre, daí o criador pode até desanimar com a criação. Com certeza, eu acho que o bonito da criação é justamente a época da reprodução. E aí você vê, a cada dia você vê filhote morto, você acaba desanimando. Desanimando, então. Então, e uma vez que a estrutura está feita, se você faz ela bem feita logo, você tem um gasto. Se você faz de qualquer jeito, você tem o fazer e o refazer. Olha aí, olha que dica importante, gente. Igual o seu João fala lá, dica que vale um milhão. Ela não precisa ser... Não precisa ser uma instalação mirabolante que... Luxuosa. Luxuosa, que tenha um gasto mirabolante. Mas ela pode ser simples, prática e funcional. Olha aí a ideia. Então, gente, esses vídeos aí eu tenho certeza que vai ajudar muita gente em casa que quer criar e que quer uma forma de um viveiro, de uma baia que funciona. Tá aqui, ó. Essa é a nossa... É o que a gente preconizou aqui. Uma coisa prática de trabalhar, uma coisa prática de manejar, mas que seja, proporcione um bem-estar para a ave e que seja simples de fazer. Olha aí, fica a dica. Bom, gente, repare o capricho, as plantas, né? O Márcio é uma pessoa que gosta muito de plantas, a esposa dele, então aonde você vai, tá cheio de planta. Isso enriquece muito o lugar, dá muita vida pro lugar, né? A gente gosta dos animais e das plantas. E a ideia aqui, Vanderlei, é montar um lugar que a gente se sinta bem quando chegue, né? Então a gente gosta de receber amigos, de receber pessoas aqui, que seja um lugar agradável para chegar. Uma conexão com a natureza. Plantas, animais, bichos, desligado dia a dia da correria do dia a dia, e ter um lugar tranquilo, um lugar calmo para você ter momentos tranquilos. Essa é a ideia aqui. Que bonito, né, gente? Olha, pensa um viveiro de fazão com uma vista dessa, né? É incrível. Bem, gente, agora vamos aqui para as baias dos fazões, que são animais coloridos e muito bonitos. Então vem comigo. Aqui é a mesma situação, tem o corredor de antifuga. Então, para entrar no viveiro, tem uma porta grande, onde fica sempre fechada. Se o fazão é um bicho mais tranquilo, assim, é difícil acontecer uma fuga. Mas se acontecer, ele não sai daqui, ele fica contido nessa parte aqui que chama corredor de fuga, né, Márcio? A gente fez um corredor central, essa parte aqui que é a parte onde é que faz a higienização, mas com o objetivo todo ele fechado. Você tem uma fuga da baia, propriamente quando você faz a limpeza, da baia, a gente deixa o fazão para o corredor. Ah, entendi, você tira para ficar fácil para limpar. Aí fica fácil para limpar, eu não estresso o bicho e depois ele volta para dentro. Você sabe, Márcio, que uma das coisas que me chamou muita atenção, porque o fazão é um bicho bem temperamental. E tem, por exemplo, o prateado é um bicho muito bravo. E os teus são mansos, eu não entendi esse... Um pouco que ajuda é a interação diária. Eu passo metade do meu dia por esses viveiros aí. Então a gente tem o bicho acostuma com esse movimento. Então é bem interessante. Na antessala aqui, ele tem uma pia onde ele utiliza para lavar as mãos, utiliza para pôr água para os bichos, para lavar os utensílios, é isso, né, Márcio? Essa estrutura aqui, ela está quase pronta. Falta, na verdade, o que ainda falta aqui é a automatização dos bebedouros, que a gente não conseguiu colocar ainda. E para isso você pode contar com a Shockmaster. A gente tem uns biquinhos automáticos aí para os fazão. Eu vou te apresentar lá, que é muito eficiente, você vai gostar muito. E aqui na entrada a gente vai ter fugiu o nome agora. O pé de luva. A gente mandou fazer a parte de baixo com o tapete, onde a gente vai usar pé dilúvio com sanitizante. Quando você entra, cada viveiro, cada espaço vai ter um pé dilúvio. Olha que dica legal, né? Então quando você precisar ali, já desinfeta o teu sapato, o teu calçado. Essa é a ideia. Muito bom. Ainda
A gente tem muita coisa, tipo, em construção. Na verdade, o sítio, ele está em construção, a gente está montando espaço. Então, a maioria dos espaços ainda está sendo feito, mas a ideia é que cada espaço tenha uma área de higienização e uma área de sanitização. Quando você entra, você limpa, você higieniza teu calçado, você tem para higienizar as mãos com álcool gel, para que não... Se eu tenho um problema num viveiro, eu não transmiti ele em todo o plantel. Olha aí, gente. Fica a dica, hein? Dica importantíssima essa daí. Bom, vamos ver bicho aqui. O que nós temos aqui de bicho? Um casal de pavão. Um casal de pavão azul muito bonito. É, aqui é um casal, jovem ainda, né? Ele é um casal de pavão, mas esse é um casal que vai reproduzir esse ano. Ele tem 3 anos. E nessa época tem essa coisa que eles perdem a cauda, né? É uma situação normal, né? Nessa época eles derrubam a cauda, agora nasce a cauda de novo, uma cauda linda, e que ele começa a fazer a corte para a fêmea, e logo, logo a fêmea começa a postura dos ovos, né? Agora é a época que ele está enchendo o rabo de novo, né? Montando a cauda de novo, né? E para a época de reprodução. Bem, gente, os viveiros são bem espaçosos aqui, muito bem cuidado, com areia, muito, muito limpo, muito iluminado, né? No local estratégico, o que o Márcio escolheu, onde pega sol, onde venta. Então, mesma situação do outro viveiro de ringue, tem a parte de cortina. Se está muito frio, ele puxa a cortina. Se está muito quente, ele levanta a cortina. Isso dá um conforto térmico muito grande para as aves, né, Márcio? Aqui no sul do Brasil, a gente tem tido os contrastes de temperatura muito grande. Aqui a gente tem temperatura de 0 grau e tem temperatura de 40 graus. Então, para isso a gente montou uma estrutura da mesma forma simples, mas que a gente possa proteger as aves do vento e do frio. E no verão a gente abre as cortinas, a ventilação fica, né? E esse bichinho aqui, o que é isso aqui, Márcio? Esse é o fazão dourado. A gente tem um casal de fazão dourado. Tem uma fêmea de Nepal, mas ela está intrusa aqui. Ela vai vir para um outro viveiro com o macho dela que ainda não chegou. Mas a gente tem um casal de fazão dourado. Entendi, mas esse não é o dourado comum, é uma subespécie, né? Esse é o carvoeiro? Dourado carvoeiro. Entendi. Porque tem o dourado normal, que nós vamos ver ali logo mais à frente, e tem esse que ele é um tom mais escuro, né? Ele tem a cabeça mais marcada, né? Tem esse, ele é um esse tom contorno mais escuro, preto. Sim. E a fêmea é a mesma situação, né? Ela é uma fêmea mais escura, né? Do que a normal. Do que a fêmea comum, né? da subespécie. Olha aí, muito bonito. Você sabe que o fazão é uma ave encantadora pela quantidade, pela variedade que tem. Às vezes o criador gosta de ter variedade, de ter bastante bicho. Então o fazão é uma excelente escolha, porque é muito, muita, muita variação que tem de espécies, né? De fazão. Por exemplo, aqui já tem um outro fazão lindo, muito bonito também. Qual que é esse? Esse é o fazão Elliot. Esse é um macho que também tem 1 ano e meio de vida, então esse ano a gente espera tirar a primeira reprodução dele, né? Olha que legal. Gente, esse bicho aqui, eles não chocam. Então, quer dizer, a maioria, né? Não é comum eles chocarem. Então, sempre vai precisar de uma chocadeira, né, macho? Então daí você vai lá na Choque Macho e adquire uma. Aqui a gente tem, eu gosto muito desse fazão aqui. Esse é o fazão Eperonier. Você sabe que ele parece um pavãozinho, né? Ele é conhecido como um mini pavão. Ah, é? Muitos criadores chamam de mini pavão. Aqui no sul fala pavãozinho. É, ele arma o rabo, ele parece, fica como pavão. Quando ele corteja a fêmea, ele parece um mini pavãozinho. Ele tem os ocelos, mesma coisa que o pavão tem, sim, né? Na cauda, olha que lindo. Mesma, que nem o pavão tem na cauda. É. Qual que é a origem desse bicho, Márcio? Da onde que vem os fazão? A maioria dos fazões vem da região da Austrália. Da região da China, região da Austrália, da região do Japão. A maioria dos fazões. Do lado de lá do mundo? Do lado de lá. Olha aqui, esse bicho aqui eu acho um dos fazões mais lindos. Esse aqui, gente, é um casal jovem ainda, né, Márcio? Sim, é um casal jovem, tem em torno de 10, 12, 10, 11 meses. É um bem jovem o casal. É um bicho que eu acho incrível. Assim, dos fazão, acho que é o que eu mais gosto, porque é muito bonito. O né? fazão, o prata, quando ele atinge a coloração de adulto, é muito bonito. Então, gente, os fazões, alguns deles têm essa característica. Quando é jovem,
ele ainda não adquire o colorido da vida adulta. Então, por exemplo, esse é um casal jovem, ele ainda tá pardo, mas quando ele fizer a muda de pena, que vai vir o prata, né? Fica muito bonito. E como a natureza, ela é fantástica. A fêmea, se você olhar de todas as raças de fazão, a fêmea ela é mais opaca, mais pálida, e os filhotes da mesma forma. Por quê? O macho ele é mais colorido, mais brilhante, para ele chamar a atenção do predador para ele. Entendi. E a fêmea protege, fica mais protegida em meio à vegetação. Então quer dizer que se o bicho for comer lá na natureza, é o macho que ele vai comer. É o macho que ele vai pegar. Você vê a estratégia de defesa da natureza. Então a fêmea se fica escondidinha, o macho todo coloridão, o predador vai nele e garante a perpetuação da espécie. Além de na época da reprodução, a penugem do macho ela serve como atrativo na apresentação para a fêmea. Ele faz a corte para a fêmea. Então, na época a fêmea vai escolher sempre os mais coloridos, sim, sempre os mais bonitos. É uma ave encantadora, né? Os fazões, né? Olha aqui. Aqui já tem uma outra situação de fazão, que é o fazão canário. Canário, que é muito bonito também. Você sabe uma das coisas que eu gosto no fazão? Eu também crio fazão, Márcio. E que é um bicho que não come quase nada, né? Rapaz, o gasto que um fazão dá pra você comparado com uma galinha, com uma coisa, é irrisório. Fazão não come nada, gente. Eu gasto com todas essas aves aqui, com os fazões que eu tenho aqui. Eu uso a mesma ração também, ainda uso a mesma ração para os aquáticos. Aquáticos da SMBL, em torno de uns 2 sacos de ração por mês. É muito pouco, né? Tanto de bicho desse, 2 sacos de ração é muito pouco. Bom, aqui tem um bicho também que eu gosto muito, que é o fazão Lady. Você gosta de sempre de colocar eles assim interno, Márcio? O fazão, o Lady, eu tinha um macho e 2 fêmeas. Então o fazão Lady, o canário, o dourado, eles vai muito bem você criar interno. Pode até colocar 3 fêmeas para o macho, né? Tem fazões que já são mais exclusivos. Mas aqui, como o meu espaço ainda é pequeno, a gente tem poucos viveiros, eu coloquei 2 fêmeas para ampliar a questão de filhote, né? Para aproveitar melhor o espaço. Entendi, né? Aproveitar melhor o espaço e... E aceitou muito bem. Não brigam, não teve disputa, nada. Foi muito bem, o terno, ele acomodou muito bem. Então a gente acabou não mexendo nele, né? E o fazão Lady é uma ave muito bonita, imagino que seja muito bom de mercado também, fácil para vender, né? Olha, entre os fazões, claro, vamos dizer dos mais básicos, eu acho que é um dos mais bonitos. É lindo, né? E esse teu em especial tá muito bonito ele, muito marcado, a cauda bem longa, é uma ave de muita qualidade. Agora esse bicho aqui é apaixonante, né, Márcio? O pavão, principalmente na época de reprodução, quando ele arma o rabo, Você sabe... E essa coloração, então, em especial. O arlequim é fantástico. Então, você sabe que tem o branco, tem outras cores, tem o verde, tem até outras cores aí que chegou recentemente no Brasil, né? Essas são cores pavões mais recentes que estão chegando, que chegaram agora. A gente ainda não tem estrutura para isso, né? Para esse tipo de aves, que como são aves mais recentes, são mais sensíveis. Então a gente preconizou a parte mais básica. Como um dos objetivos aqui também é visitação, a gente preconizou um pouco a mais básicos, até para aprender o manejo primeiro, né? Boa, boa. Mas você sabe que tem todas essas cores aí, e o que eu mais gosto é o arlequim. Ele é lindo. É lindo. Ele combina o branco com o azul, com esse marrom, fica um bicho incrível, fantástico. O arlequim, ele é fantástico. É diferente, né? É diferente. E pra cá, o que a gente tem aqui? Fazão venerado. O venerado. Esse é o fazão com a maior cauda entre os fazões do mundo. Olha o tamanho. A cauda dele é 3 vezes maior que ele, no mínimo. Ou mais. A ave, ela pode chegar a atingir até 45, 48 centímetros e a cauda chegar a atingir 1,5 metros. O fazão com a cauda, ele pode chegar a 2 metros no ápice da reprodução.
Que depois ele perde as penas e elas nascem de novo. Ô Márcio, mas você sabe que é uma ave muito linda, né? Dá a impressão que é feito de louça, né? Os desenhinhos ali da pena, o contorno das penas é uma coisa que chama a atenção. Essa máscara no rosto, né? É, são aves que parece que elas foram feitas por um artista plástico. São esculpidas, são realmente aves muito bonitas. Eu acho que é isso que fascina nas aves, né? Esse colorido, né? Essa estrutura aqui, ela foi feita, na verdade, para criar a galinha ornamental. Eu criava a galinha ornamental. Que tem uma variação muito bonita até também, até, né? O dia que eu conheci os fazão e o pavão. Aí eu... Mudou total. Eu tinha 32 espécies de galinha ornamental. 32 variedades. Tinha aquelas zebrate, aquelas coisas todas. Zebrate, brama, sedosa, polonesa, mini coxim, acemane, várias raças, 32 espécies diferentes. Eu desfiz de todas elas e passei só para fazão, pavão, psitacídeos, aquáticos. Né? É difícil você ter... A galinha, como ela é uma ave mais robusta, você tem bastante... Ela é mais fácil de você atingir diversos outros problemas. Então, a galinha, quando você tem ela junto de fazão, junto de aves, de psitacídeos, de aquáticos, você pode ter problema. Então, aqui a gente não tem... A gente tirou todas essas... Pode trazer doença, no caso. Pode trazer, né? A galinha é um bicho bastante coisa que não é interessante. Que não é interessante no meio dessas aves. Então, a gente acabou optando por tirar as galinhas e botar a estrutura para fazão, para pavão. E a ideia é encher os 35 mil metros quadrados de ave e de pássaro. É, muita coisa ainda tem para colocar de bicho aqui, então. Gente, ó, você viu que legal? Tanto colorido, né? Então, faz o seguinte, ó, já dá uma dedada aí no joinha, deixa um like para ajudar a gente a fortalecer o canal, para que a gente possa visitar mais criadores assim como o Márcio. E outra coisa, ó, se inscreve no canal, né? Não vai assistir o vídeo todo, ver essas imagens lindas, não se inscrever no canal, pô, aí você deixa eu triste. Já vai aí, se inscreve no canal e fica aí que não acabou não. Vem comigo! Olha o tamanho desse viveiro. Eu acho que tem uns 1.000 metros por 1.000 metros quadrados, né, Márcio? Ele é um viveiro grande, né? A gente fez especial para o nosso quadro da casa, vamos dizer assim, o quadro da sala de estar, né? Então é um viveiro de 12 por 2. Ah, eu errei um pouquinho, mas pouca coisa, um tamanho. É um viveiro muito grande, gente, para acomodar, sabe o quê? Um tucano toco e outro tucano que eu não sei. Que tucano que é esse? Tucano do bico verde. Tucano do bico verde. Esses são animais da nossa fauna aqui, né? Eles são animais silvestres que a gente fala, mas esses aqui, a gente tem eles com nota fiscal, certificado de origem, verme de criatório registrado. E é como eu falei, é o nosso quadro da sala de estar. Quando a gente levanta de manhã cedo, senta para tomar chimarrão, é a visão que a gente tem. Olha que legal, gente. Então você que está aí na cidade, no apartamento, quando você chega do serviço, você senta no sofá e liga a TV. O Márcio, ele senta na varanda, pega uma cuia de chimarrão e fica vendo os bichos. Que maravilha, né? Eles são sábados e domingos é o despertador. Às 7 horas da manhã eles começam para um lado e para o outro. É um bicho fantástico, é fantástico. Lindo, né? E esse você não pensa em reproduzir ele, não? Não, não. Esse é uma ave pet, é uma ave que a gente tem para nós aqui, é a nossa ave de estimação mesmo, é uma ave para nossa de estimação. Eu sempre tive das aves que a gente tem na nossa natureza, o tucano sempre foi uma ave que eu tive uma paixão muito grande, porque sempre foi a ave que eu gostei muito, né? Então é pelo colorido, as cores fantásticas, é uma ave que é maravilhosa. E a gente, quando foi feita essa estrutura aqui, eu fiz ela já pensada em colocar essas aves aqui. Mas são aves pra gente ter, pra gente apreciar, pra gente poder olhar e pra embelezar o sítio aqui, né? E é um bicho muito legal, muito inteligente, amansa muito, né? Um excelente pet, né? Ele interage muito, né? Essas aves aqui, elas eram aves pet, aves de dedo.
Só que o antigo criador, por falta de tempo de manusear, elas acabaram se tornando de uma certa forma arisca. Eu consigo pegar eles, trato eles no bico, tudo, mas eles às vezes dão uma bicada. É. Gente, peça atenção no detalhe, que luxo que é, ó. Ele fez essa parte de ornamentação aqui. Isso aqui é o Ora Pro Nobis? Esse é o Ora Pro Nobis, a gente colocou ele aqui justamente. A gente tá armando ele para cima do viveiro para no verão proteger do sol, né? Uhum. É o sol forte, então a temperatura aqui embaixo ela fica amena. E os galhos os galhos excedentes a gente trata para os ringneck, para as roselas, a gente coloca para eles comer. É, serve como vitamina e também como um enriquecimento ambiental. Lindo, né, gente? Lindão. Fica aí a dica. Muito bonito. Plantar a Ora Pro Nobis no viveiro é tudo de bom. Vamos ver mais coisas? Vem comigo. Marçô, olha o que eu trouxe lá do Paraná pra você. Olha esse ninho que chique, ó. Tem esse anelzinho aqui. Você não achou que eu ia vir de lá aqui e não ia te dar nada, né? Olha, é um anelzinho aqui pro bicho não roer. O puleirinho aqui de uma madeirinha dura pra ele não roer. Olha aqui que lindo. Ó, Marça, aqui. Você abre aqui. Ó, o que que acontece? O bicho não foge. Legal, né? Ah, aí se você quer mexer com o bichinho, você abre aqui. Se você não quer, você deixa aqui só pra você observar. Aqui, ó. Onde a ave faz a postura, é côncavo. E ó, acabou não, ó, lá dentro uma escadinha. Você viu que escadinha é legal? Não tem perigo de prender a unha do passarinho, né? Diferentão esse ninho aqui. Diferente. Esse daqui eu trouxe pra você e trouxe também um boné da Choquemada. Já bota aí na cabeça aí, vamos ver se tá regulado aí. Aí. Aê, garoto, ó, esse aqui é teu, é de coração. Tá choque massa pra você e vai trazer muita sorte pra você. Eu pode que acreditar. Eu que agradeço e agradeço mais uma vez a visita de vocês, a presença de vocês aqui. Espero que a gente tire por esse lado de cá muitos filhotinhos esse ano. Amém. Olha, gente, dá uma olhada aqui atrás desse pôr do sol. Olha que imagem linda. Pena que a imagem, a TV, não transmite sensação, né? Porque sabe aqueles lugares que você chega, que você não quer ir embora mais? É muito gostoso. O barulho da natureza, os passarinhos, aquela cachoeira, eu fico pensando dormir aqui com esse barulhinho dessa cachoeira, que maravilha que deve ser. E tá aqui comigo a Rosane, que é a esposa do Márcio, e ela que cuida das plantas. Gente, aonde você olha tem a mãozinha da Rosane, né, Rosane? Sim. Você gosta das plantinhas, faz as mudinhas? Sou apaixonada pelas plantas. É? Amo muito meu trabalho, dedico com todo o coração. E os resultados a gente colhe, né? Olha, olha as plantas. O que que é isso aqui, Rosane? Que parece um... É um rabo de macaco. Que parece um rabo de macaco mesmo, né? Sim. E essas ideias de planta, Rosane? De onde que você tira, assim? Porque não é só pôr a planta, ela tem que dar certo ali, né? Com muitas tentativas. Às vezes eu planto num lugar, não dá certo, eu tiro, planto para outro, olho o melhor clima, eu pesquiso sobre ela para saber se ela precisa de muito sol, se ela é mais sombreada. Se ela precisa de um solo mais drenante ou um solo com mais encharcamento de água. E depois eu aplico a planta no solo, assim. Entendi. E você gosta muito dessas plantas, como que chama essas plantas que... Suculentas. As suculentas, sim. É a tua paixão? É a minha paixão. Você gosta delas? Gosto muito. Aí você faz as mudinhas? Faço as mudinhas por decapitação. Aí eu deixo elas secando, depois quando elas começam a soltar a raiz eu aplico elas no solo. Tanto que nos pneus não tem nenhuma, porque estão todas decapitadas esperando o plantio. Que bacana. E você trabalhava com isso profissionalmente ou não? Não, não. Eu trabalho, sou funcionária pública. Esse aqui é o meu hobby. Bem, gente, então com essa imagem linda aqui, o pôr do sol lindo aqui no querido estado do Rio Grande do Sul, fomos recebidos com honras, carinhosamente, pelo Márcio. Você ganhou um amigo, tá? Pro resto da vida. Obrigado, meu, de coração. Obrigado, Rosane. Parabéns pelo lugar. Um lugar assim que... Nós vamos voltar aqui. Daqui um ano, daqui dois anos, daqui três anos, vocês vão acompanhando aí para vocês verem a evolução, a diferença. É tudo feito com muito carinho, com muito amor e vale a pena demais. Gente, muito obrigado a todos. Tchau!